Oi, Amaury. No Moda Prática de hoje, vamos falar novamente desse novo homem. Esse homem que hoje está moderno, vai ao shopping. E nada melhor do que o nosso consultor, Alexandre Taleb. Obrigada por estar aqui no programa da Pesca mais uma vez, né? Muito obrigado pelo convite. Tem muitas mulheres comprando roupas para os homens, né? E qual a dica que você dá para essas mulheres? Adriana, é o seguinte. Muitas mulheres compram roupas para marido, filho, pai, namorado, irmão, o que for. Qual que é o grande problema? Elas compram o gosto delas, o estilo delas, e não o gosto deles. Elas podem comprar, mas uma dica fundamental, sempre pense no trabalho dele, que imagem que ele tem que projetar nesse trabalho, e se aquela roupa combina com o corpo dele e com o estilo dele. Isso são três grandes dicas. Agora me fala, qual é o sapato e a cor, e qual a meia ideal para esse homem? Vamos lá. Para não errar, o seguinte, não precisa sair comprando 500 pares de sapato. Você tendo um preto e um marrom café, essencial, você está muito bem arrumado em qualquer lugar. Tem a meia ideal para esse sapato? Existe a meia ideal, sim. Por quê? A meia ou ela combina com o sapato desse homem ou ela combina com a calça. Toda vez que você colocar a meia igual ao sapato, você tem o quê? Uma imagem mais elegante. Toda vez que você combinar a meia com a calça, você passa o quê? Uma imagem mais tradicional. Os dois estão certos, depende do quê? Qual imagem você quer passar para o mercado. E o tênis, né? O tênis branco está vindo com tudo, né? Uma moda internacional. Como usar? E qual homem pode usar esse tênis? Tênis branco é bacana, ele todo branco, pode ser de couro, de lona, de tecido, o que for. Qual a grande dica? Tá na moda? Tá. Mas homens baixinhos, toma cuidado. Porque quando você coloca o tênis branco, ele corta o seu corpo. Isso faz o quê? Te deixa mais baixo. E tem uma dica que ele possa usar com esse tênis branco? Ele ama o tênis branco? Pode, ele ama o tênis branco. Ele quer, pô, põe o quê? Com uma bermuda clara ou com uma calça um pouco mais clara. Porque quanto mais escura a calça e mais claro o tênis, vai fazer o quê? Diminuir ele. Agora, e o jeans, né? Tem, porque estão usando jeans um pouquinho mais curto. Jeans você pode usar ou jeans escuro ou jeans mais claro. Quem não tem muita grana para gastar muito, compra o quê? Sempre um jeans escuro. Por quê? O jeans escuro você pode usar tanto durante o dia, à noite e para trabalhar. E as calças mais curtas, elas estão na moda? Elas estão na moda, mas tem que tomar dois grandes perigos. Quanto mais curta for a calça, ela faz o quê? Achata. Tem que tomar cuidado. Te deixa mais baixo. Pode usar? Pode, ele vai segurar? Vai, então pode usar tranquilo. Ah, bacana. Agora me fala sobre camisa para ir no trabalho. Mais uma dúvida. Camisa para trabalhar, uma grande dica. Sempre clara, Adri. Ou branca, rosa bem clarinha, lilás claro, cinza bem claro, sempre cores pastéis e claras. De preferência, lisas. E sempre um tecido o quê? Um tecido 100% algodão. Cuidado com esses tecidos que tem poliéster, porque ele dá o quê? Ele acaba dando cheiro e dá CC. Então, durante o dia, é muito perigoso. Então, sempre vai no quê? 100% algodão. Nada de camisas muito largas e nem muito justas demais. Qual a dica que você dá para ele poder esconder um pouquinho quando ele está fora do peso? Então, vamos lá. Cuidado o quê? Com cores diferentes. Uma calça muito clara com uma camisa escura ou uma bermuda muito clara com uma camisa de outra cor. Então, é o seguinte. Nada de grandes mudanças, sempre o quê? O monocromático, que é o quê? Cores parecidas é muito melhor, isso acaba alongando. Camisetas decote V, ajuda a emagrecer muito, porque alonga. Vai usar o quê? Estampa, também, Dri, toma muito cuidado. Estampa o quê? Ela acaba aumentando. Então, sempre o quê? Listras na vertical. Alê, eu amei estar hoje com você. Eu que agradeço. Olha, gente, se quiserem mais, saber mais sobre a moda masculina, sobre esse novo homem, como se vestir, Alexandre Taleb, e pode ir no meu Facebook também, Adriana Ressum, que estou respondendo todas as perguntas. Muito obrigado pelo convite e quando precisar, estou super à sua disposição. E o Alê, e eu, adoro. Obrigada. Obrigado, Adri.